E aí, vamos combinar que não é muito apetitoso, ele não quer muito ser comido na natureza, sabe? Que a natureza ela chama a atenção daquilo que ela quer ser comida na natureza, sabe? E o açúcar, gente? A gente teria cana, chuparia cana, entendeu? Que é a casa de chupar a fruta, digamos. Se eu começar a espremer essa cana, garapa, já tá manipulado, entendeu? Por isso que é quanto mais in natura. E se eu desidratar essa garapa? Eu vou ter o açúcar da cana. Ah, mas é um açúcar natural. É o açúcar do coco. É o açúcar da beterraba. Gente, o açúcar refinado, vocês acham que vem da onde? É da cana. É vegetal. Só que o nosso corpo, ele não tá adaptado com esse processamento. Com esse contato com refino, sabe? Muita energia concentrada. Antes a gente tinha um alto consumo proteico. A gente comia nutriente pra caramba. Agora, o baixo valor nutricional tá presente na maioria da galera. Não come tanta proteína assim, come o quê? Muita energia, muita farinha, muito açúcar, muito óleo vegetal. Então, tudo que a pessoa come não supre os alvos mais importantes. É por isso que a fome não cessa. Enquanto ela não atingir os alvos mais importantes, que é proteína e micronutrientes, ela não vai parar de comer. Por isso que eu tenho o meu método, por isso que eu tenho a minha estrutura de ensinamento, porque eu sei que o corpo ele precisa de uma etapa para dar certo. Primeiro, vamos destravar a queima de gordura. Como? Limpando a alimentação, comendo comida de verdade, certo? E aí eu ensino tudo, tintim por tintim, o que preferir, o que moderar, o que evitar, o que é carboidratos, nutrientes essenciais, tudo mais.